Gurias, tudo bem? Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês as peças lindas, lindas que temos disponíveis aqui no Brechó. Caso tu goste de alguma das nossas peças, pode me chamar nesse número do WhatsApp, me mandando código ou print para ver se a peça ainda está disponível. Tem a opção também de tu clicar num link aqui na descrição do vídeo, tá? E fixada no chat aqui. Nesse link, tu vai clicar e vai vir direto para falar comigo no WhatsApp também. Tá? Lembrando que a gente monta caixinhas e faz envios para todo o Brasil, né? O sistema de caixinhas te dá a opção de não precisar garimpar todas as peças num único vídeo. Tu pode ir fazendo o pagamento das tuas peças, né? Deixa guardadinho aqui e aí depois, quando tu achar que já tá uma quantidade legal de peças, a gente faz o envio sem problema algum, tá bom? Eu tinha alguns recados para dar para vocês, mas não lembro. Ah, um deles é que essa semana vamos ter um vídeo extra de peças masculinas, gurias. Isso mesmo, vamos ter um vídeo, né, só de peças masculinas. Então, já fiquem ligadinhas no canal. Caso ainda não sejam inscritas, se inscrevam e ativem o sininho de notificação. A princípio vão ser dois vídeos extra, tá? A gente ainda tá vendo os dias direitinho aqui, né? Porque como eu sempre explico para vocês, a questão dos vídeos extra, eu preciso me reorganizar, né, com o fato de ir garimpar, de ter alguma outra coisa para fazer, que eu tenho um tempo exato para conseguir atender vocês direitinho, tá bem? Gurias, hoje a Arara tá mega, mega, mega recheada de lindeza, assim, ó. Não dá para perder uma peça, um garimpo. Lembrando que tu tá assistindo às 20 horas, né? Cuida a questão do delay, tá? Ou do atraso do vídeo, né? Aqui embaixo, quando tu clicar, vai ter uma barra que vai ter uma bolinha. E vai dizer estreia do lado. Essa bolinha precisa estar sempre vermelha, tá, gurias? Pro teu vídeo estar com menos atraso possível, tá? Que pode atrasar por N motivos, né? Pode ser pela internet, várias coisas podem ocasionar este atraso, tá bem? Então, assim, ó, sempre cuida pro teu vídeo não estar com tanto atraso. E assistiu a peça, assistiu todas as informações, já pode estar me chamando neste número do WhatsApp, me mandando o código ou o print dela, tá bom? Mas depois de ouvir todas as informações. Vamos lá então. A primeira peça, temos esta jaquetinha jeans, estilo cropped, uma jaquetinha curtinha. Tá impecável, gurias. Na verdade, a única coisa que ela tem, tá? É o botão aqui que tá um pouquinho descascado, tá? Mas no mais, ela tá perfeita. Esses outros, ó, tem até estrado esses botões. Ela é uma jaquetinha da Foruse. Tá linda, linda, linda essa peça. Ela tem até um pouquinho de elastano, tá? Mas não é muito. Ela veste em tamanho M na etiqueta, 82 de busto, 44 de comprimento. Ela tá por R$ 29 e é código 1. R$ 29, código 1, essa jaquetinha linda ali. A próxima peça, temos essa estilosa, linda, linda, linda blusa da Zara, meninas, tá? É uma blusa muito estilosa, ela tem uns detalhes em lurex, tá? Ela é um cinza, mas tem uns brilhos em lurex. Ela é vazada, ó. Ah, ela é vazadinha assim. E tem a manga bufante. Ah, ela é toda estilosa. Ela tem a manga bufante. Tá? Ela tá muito bonita essa peça. Não vi detalhes nela. Na verdade, agora que eu tô vendo algo assim, parece que tá meio puxadinho aqui um fiozinho, mas é só pôr pra dentro, tá? Ela tá muito linda essa peça. Essa moça aqui veste 102 de busto, tá? 102 de busto. Ela vai até no máximo 108. 60, 56 de comprimento, tá R$ 35 e é código 2. 35, código 2. Eu não sei se eu mostrei pra vocês, ó. É da Zara, tá? Ela tá muito linda. A próxima peça, linda, linda, linda. Temos agora este blazer. Ele é um blazer com risca de giz, sabe? Mas ele é um pouco diferente a risca dele. É uns pontinhos, não é retinha, tá? Ele é um tom de verde. Tá? Ele tá bem bonito essa peça. Este moço aqui, a Márcia olhando, quer dizendo que é marrom. Diz ali marrom. Márcia, é um tom de verde. Tu achou que cor? Tu achou que era Eu não marrom? enxergo verde aí de jeito nenhum. Gente, que cor é isso aqui? Alguém enxerga verde? Eu enxergo marrom. Leandro, pronto, só eu tô enxergando um tom de verde. É, tá entre marrom e verde, então. O Leandro enxergou pelo menos entre marrom e verde. Érica, o que que tu enxerga, Érica? Bem É musgo, um verde mais musgo, mais puxado assim. É um verde quase um marrom, né? Depende do teu dia que tu esteja olhando. Ele veste 104 de busto, 63 de comprimento, tá? A R$ 35 e é código 3. 35, código 3. A gente não sabe se é bem marrom ou se é bem verde, se é marrom ou se é verde, tá?
Ele tá muito bonito por marrom dentro. Marrom esverdeado? Marrom esverdeado. É da marca Neuza, alta costura, ó. Linda, linda. Tá querendo garimpar, me chama lá no WhatsApp. Ele tá muito bonito essa peça. Peraí. Voltamos da pausa técnica, gurias, pra próxima lindeza. Linda, linda, linda. Hoje temos essa saia longa. Bem o estilo da estampa do blazer que teve ontem, gurias, ó. Muito, muito linda essa peça. Ela tem um detalhe, tá? Já vou mostrar pra vocês. Desculpa. Ela é aquela lãzinha e ela é forrada. Aqui, gurias, ó, ela tem uma pintinha, tá? Um tom de meio rosa aqui. Só este detalhezinho que eu vi nela. Essa moça veste 84 de cintura, tá? 102 de quadril, 85 de comprimento. Ela não tem elastano. Pra mim, que tem 1,64 m, ela vai em cima do meu pé bem certinho, tá? Ela tá bem bonita. Ela tá por R$ 35,00 e é código 4. R$ 35,00, código 4, a nossa saia de lãzinha, muito, muito linda. Não vi nada de detalhes, não. Não, eu tô com... Agora eu. Gurias, a próxima peça. Não esqueçam, escutem todas as informações da peça primeiro, tá bom? Antes de fazer teu pedido. Porém, depois que tu ouviu todas as informações, já pode me mandar o código ou print, tá? A próxima lindeza, temos agora este casaco de lãzinha. Lindo, maravilhoso, impecável, gurias. Não vi nada de detalhes nele, tá? Se tem alguma bolinha, pode ter sido de contato com alguma outra roupa, assim. Porque, a princípio, parece ser uma peça nova, até. Muito pouco uso. Muito, muito pouco uso. Ele é um casaquinho da Hugo Boss, tá? Original, meninas, um Hugo Boss. Origina. Bem lindo, tá? Deixa eu ver aqui. A composição dele. Não diz aqui a composição. Porque eu acredito que ele tem porcentagem de lã, não só acrílica, tá? Eu acredito que ele possa ter alguma porcentagem em lã, não só a lã acrílica. Este casaquinho veste 110 de busto, vai a um 120, tá? Tranquilamente, até um pouquinho mais. Eu já perdi ele. 70 de comprimento, ele tá por R$ 49,00 e é código 5. R$ 49,00, código 5. Ele tá lindo essa peça. Muito, muito lindo. A próxima lindeza, linda, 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 agora temos este casaco maravilhoso, maravilhoso, da marca Safira, gurias. Ele é aquele tecido que imita uma lã batida, ele não é lã batida, tá bem? Ele imita a lã batida. Ele também, gurias, aqui ó, por fora, ele tá maravilhoso, maravilhoso. Vou dar um confere por dentro, tá? Pra vocês terem uma ideia. Não esquece de deixar teu like, de se inscrever no canal, caso tu ainda não seja inscrita, tá? Pra não perder os vídeos, gurias, assim, ó, porque a gente tem muita roupa linda. Vou garimpar naquele brechó top essa semana de novo, então vai chegar mais peças lindas. Nossa, o forro tá impecável, gurias, de verdade, ó. Tá? Um luxo essa peça. Ele só não tem o cintinho, tá? Ele tem um detalhezinho pro cintinho. Vou botar esse casaco aqui pra vocês verem, tá? Este moço aqui, gente, perdi a unha de novo. Eu e a unha. Ó, tá ali no chão. Olha só, gurias, ele tá muito, muito lindo esse casaco, ó. Ele veste bem uns 110 de busto, tá? Eu tô com duas blusas ainda. Olha que linda essa peça, gurias. Tem bolso, damos valor, tem bolso. Deixa eu pegar minha unha, gurias. Tá? Ele não é lã batida, ele imita a lã batida e ele é quentinho. E se não sair, vai subir, gurias. Minha nossa. Que casaco chique, olha só. Olha que coisa bem linda. Dá bem pra fechar em mim. Sério. Gurias amadas, este moço aqui, tá? Veste um 110 de busto, tá? 82 de comprimento. Ele tá R$ 99,00 e é código 6. 99, código 6. Ele tá muito lindo essa peça. Bem lindo. Não esquece, né? Pra garimpar nesse número do WhatsApp. Me mandando código ou print da peça, tá bem? Deixa eu dar uma pausa técnica pra colar minha unha. Voltamos, gurias, de unha nova. Devidamente arrumada. Gurias, a próxima lindeza. Linda, linda, linda. Temos este blusão, bem estilo vintage, gurias, tá? Assim, ele tem marcas de uso, tá? Ele tem algumas eventuais bolinhas. Eu já tirei, tá? Mas ele ficou alguma coisa, tá, gurias?
Só pra usar vocês, tá? Ele tá bem lindo. Eu usaria assim sem problema algum. Esse aqui até que não. O outro tem mais bolinha que esse que eu amo. Gurias, este moço lindo, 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 tá? Tem 112 de busto, né? Te aconselho até um 110 pra garimpar ele, pra usar ele mais soltinho, tá? Vamos até de 110 a 112. 64 de comprimento. Ele tá R$39,00 e é código 7. R$39,00, código 7. Olha este lindo, lindo, lindo. A próxima peça, toda linda e elegante, temos este blazer da Selavi, meninas. Todo, todo, ó. Assim, gurias, ele é uma peça que tem marcas de uso. Tu vê que ele já foi uma peça usada, tá? Mas ele tá mega lindo, mega cuidado, tá? Bonitão mesmo, né? Não tem nada no forro dele. Ele é um blazer aberto, ele não tem botões, é estilo um cardigan, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui é bolsinho fake e aqui é bolsinho mesmo. Bolsinho pequenininho. Na parte de trás, ele tem uma abertura aqui, ó. Se tu não gostar, dá até pra dar uns pontos. Esta lindeza veste tamanho 42 na etiqueta. Ele fechado, tá? A gente mediu ele assim, né? Mas tu vai usar ele mais aberto. Fechado, ele tem 88 de busto, tá? Mas dá pra tu usar até uns 96, 98 também, né? Porque tu vai usar ele mais abertinho, tá? Tamanho 42 na etiqueta, 56 de comprimento. Ele tá a R$42,00 e é código 8. R$42,00, código 8. Lindo e elegante. A próxima peça, temos agora um blazer estilo cardigan, alguma coisa assim, gurias, ó. Ele é um casaquinho, tá? Um pullover aberto, ó. Ele é uma peça autoral, ele tá bem bonito. Bem bonito mesmo, gurias. Vou dizer pra vocês, é uma peça que tá linda, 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 ó. Ele não tem botões. Caso tu queira, dá pra pôr botões, né? Mas ele não tem botões, tá? Ele tem pouquíssimas marcas de uso, que é alguma ou outra eventual bolinha, tá, gurias? A gente tirou, né? Mas sempre pode ficar, tá? Ó, pouquíssimas, mas tá linda essa peça, ó. Deixa eu mostrar mais pertinho pra vocês. Este moço aqui tem 116 de busto, tá? Dá pra te usar até um pouco mais, porque tu vai usar ele abertinho, né? Ou até um pouco menos. Vou botar aqui pra vocês terem uma ideia. A medida dele deu 116, mas eu acho que de repente até menos. Ele é muito lindo. Muito, muito lindo essa peça. Ó. 110 deu bem, bem de boas pra mim também. Tá? Bem lindo. Quentinho. Quem gosta de colete, coisas diferentes assim, ó. Está muito lindo. Dá até pra tu botar uns botões também. Tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver onde é que ele é. Ele tem 74 centímetros de comprimento. Tá? Este lindo, lindo, tá por R$35,00, gurias, R$35,00, tá? E é nosso código 9. Ele é lãzinha acrílica, tá? Ele é uma peça autoral e ele tá lindo. A próxima peça, temos um tailleur, meninas. Lindo, lindo, né? Vou começar com a parte da blusa, é um blazer curto, tá? Ele é um tecido mais encorpado, é uma meia estação, né? Ele tá muito bonito, muito elegante. Essa parte do terno de cima veste 124 de busto, 73 de comprimento. E aí ele é conjunto com uma elegante saia, ó. Linda, linda, linda. Uma saia mais alongada, né? Uma saia midi alongada. Também tem uma fenda aqui que dá pra tu fechar caso tu não goste. Essa moça tem 102 de cintura. Ela não tem elastano, tá? Esses dois, lindos, lindos, estão a R$49,00 e são código 10, tá? O conjuntinho do tailleur é código 10, tá? R$49,00 estes lindos. Não esquece, gostou de alguma peça e quer garimpar nesse número do WhatsApp? Gurias, assim, ó, tem peças que saem muito rápido, tá? Outras nem tanto, né? Então, assim, ó, sempre fica ligadinha, por favor. Escuta todas as informações da peça, né? Antes de fazer teu pedido, tá bem? A próxima lindeza, linda, linda, linda. Temos agora este blusãozinho. Não sei, gurias, não. Ele é uma lãzinha, tá? Tem decote, tem botões, não é um casaquinho. Ele é uma peça diferente, tá? Ele tá muito lindo. A lãzinha dele é mais mescladinha, assim, ó. Isso aqui não é bolinhas, tá, gurias? Isso aqui é da linha dele mesmo. Ele tá bem lindo. Tem essa gaitinha sanfona embaixo, né? Tá linda essa peça.
Esse moço aqui veste 78 de busto. Ele estica, tá? Até uns 90, 95 de busto. Ele estica bastante, tá? 66 de comprimento. Ele tá a R$29 e é código 11. 29, código 11. Ele veste assim, ó, um P, meninas. Um P, no máximo um M pequenininho, tá? Vou virar minha folha e te convido a não esquecer de deixar o teu like, tá bem? A próxima lindeza, linda, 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 temos esta blusa. Olha que linda, da Boneteria, meninas. É uma blusa em linha, uma linha de inverno, não chega a ser uma lã, tá? Tá muito linda essa peça, a manguinha é mais curta, ó. Ela tá perfeita essa peça, gurias. Não vi nada, nem bolinhas, nada nesta linhazinha, tá? Ela é uma peça perfeita, impecável. Ela veste 92 de busto, vai a uns 102, tá? Mas vamos, vamos até uns 92 de busto. Ela é um tamanho P na etiqueta, tá? 59 de comprimento, ela tá a R$29 e é código 12. R$29, código 12. Ela tá perfeita essa peça. Com cabelo, porque eu tô nervosa que não tá saindo. Deu, pronto. Gurias, a próxima peça que dá pra fazer um combina com aquela blusinha linda. Temos esta saia. Tem bastante garimpeiras que me pedem saias pra ir à igreja também. Olha, gurias, que linda essa peça. Olha este combina, né? Que linda este combina. Gurias, essa saia, ela é um denim fininho, tá? Tipo uma sarja, que eu chamo, digo pra vocês. É estilo jeans, mas é bem fininho e tem elastano. Ela veste tamanho 42 na etiqueta, tá? 80 de busto, 70 de comprimento. Tá a R$29 e é código 13, 29, código 13. Tem até bolso, meninas, ó. Ela tem um detalhezinho aqui assim por cima e aqui assim também, ó. Bolsinho. Ela tá muito linda, muito diferente essa peça. A próxima lindeza, temos esta linda camisa da Trimix, gurias. Olha que tudo essa peça. Ela é uma blusa em voal, tá? Uma terceira peça. Tem uns detalhes em renda aqui assim do lado, ó. Muito estilosa. Olha o detalhe na gola também. Na manguinha é toda cheia de lindeza. Toda cheia dos enfeites. Linda, linda, linda e elegante essa peça. Essa moça aqui veste 102 de busto. 58 de comprimento. Ela tá a R$26 e é código 14. R$26, código 14. Esta linda. A próxima peça... mais usada, meninas, tá? Temos agora esta calça em veludo. É veludo cotelê, Márcia, que chama? Eu acho que é, né? Esse aqui. Canelado? É, acho que é. Eu acho que é. É, eu acho que é o veludo cotelê, o caneladinho, eu tá? Eu boto canelado, mas... É. Gurias, ó, ela tá linda. Ela é uma peça mais usada, de tu ver que ela é usada, mas ela não tem nem nada assim, ó. Até o meio da perna dela tá impecável, tá? Ela tá bem bonita. Ela veste um cos médio pra alto, não é cos baixo. Essa moça aqui tem 92 de cintura, tá? 92 de cintura, praticamente não estica. 104 de quadril, 98 de comprimento. Ela tá por apenas R$25, 25. E é código 15, tá? Nosso código 15 tá por R$25. Essa beleza. Não esquece de deixar teu like, de se inscrever no canal, pra não perder os nossos vídeos. Muitas garimpeiras me perguntam sobre os dias dos vídeos, tá? Segunda, terça, quarta, quinta e sextas-feiras, sempre às 20 horas vai ter vídeo, tá? Então, assim, ó, são os nossos vídeos fixos, os nossos vídeos que a gente chama de vídeo principal, sempre esses, tá bem? Sábado, gurias, geralmente tem vídeo, porém eu chamo de vídeo extra, tá? Porque eu não tenho um horário fixo dele, tá? Algumas vezes eu faço às 20 horas, raras vezes, né? Mas é durante o dia mesmo, tá? Que eu intercalo com a questão dos garimpos, né? Com as questões, outras questões, às vezes, que eu preciso fazer no sábado, tá bem? Então, por isso que é mega importante tu estar inscrita no canal, né? Se inscreve aqui embaixo, aqui assim no cantinho, tem um botãozinho vermelho, tu se inscreve, tá? E tem um sininho ali, um desenho de um sininho, que tu vai clicar e aí vai ter três tipos de opções. Tu clica em todas as notificações, que aí sempre o YouTube vai te avisar.
Caso ele possa não estar te avisando, de repente, seja pelo fato de tu estar inscrito em muitos outros canais, pelo YouTube, né? De vários outros segmentos também. E aí, o que o YouTube faz? O YouTube vê os canais que tu mais assiste, que tu mais interage, e ele diz, não, ela gosta desse tipo de conteúdo, então eu vou avisar ela esse tipo de conteúdo. Por isso é importante, né? Tu tá participando aqui no canal, deixando o teu like sempre, deixando comentários, né? Participando, tá? Que aí o YouTube vai dizer assim, ela gosta desses vídeos, então eu vou mostrar sempre as atualizações pra ela, tá bom? Então, assim, é muito importante essa participação de vocês no canal, tá? Pro YouTube entender que vocês gostam e pra nós também, né, gurias? Pro nosso engajamento, né? No YouTube. Eu ia falar outra palavra, mas saiu essa, tá? Pra ter mais entregas, tá bem? Que problema na apresentação das peças aqui, mas agora vamos reorganizar, tá? E a nossa próxima peça, temos essa lindeza maravilhosa, essa saia longa, toda deslumbrante, gurias. Ela é um tecido muito lindo, um toque muito gostoso e tem um leve brilho acetinado esse tecido, ó. Um leve brilho acetinado. Ela tem duas fendas, gurias, uma do lado da perna e a outra na frente e fica abertinha assim, ó. Caso tu não goste, né, dá pra tu fechar, tá? Passa uma costura e fecha. Ela é um arraso essa peça, é deslumbrante. Até os botões são lindos, ó, aqui do ladinho e aqui na frente. Esta lindeza veste 78 de cintura, 100 de quadril, 107 de comprimento. Ela é um tamanho M na etiqueta. Tá por R$ 35,00 e é código 16. R$ 35,00, código 16. Esta maravilhosa. Linda, linda, linda. E falando em saia linda, vamos para a próxima lindeza. Temos esta outra aqui em veludo, meninas. É uma saia de inverno, uma saia de veludo. Linda, linda também, tá? Aquele veludo não é tão alto relevo quanto aquele, mas é no mesmo estilo. Ela tá bem pretinha. Linda, linda, linda. Isso aqui é um amassadinho do veludo. Tá maravilhosa essa peça. Essa moça aqui veste 88 de cintura, 100 de quadril, 71 de comprimento. Tá a R$ 29,00 e é código 17. R$ 29,00, código 17. Essa maravilhosa. Não esquece, quer garimpar neste número do WhatsApp, me mandando o código ou print da peça. A próxima peça, tá? Escutem todas as informações antes de pedirem, meninas, não esqueçam. Temos este outro casaco, lindo, lindo, lindo. Porém, gurias, tá? Ele é uma peça mais usada, tá? Tu vai ver que é uma peça usada. Ele tem aqueles pelinhos, a gente até tentou tirar, gurias, mas ficou, né? Aqueles pelinhos que criam nele mesmo, assim, criam nele mesmo. Não, não porque ele não cria, porque ele não tem vida, né? De pegar nas outras roupas, tá? A gente até tirou um pouquinho, mas tem. Né? De repente, a gente passou a fitinha, tá? E saiu um pouquinho, porém, ele tem. Gurias, ele é dono de botões maravilhosos, divinos. Olha estes botões. Tem um emblema nele. Muito lindo. Ele é todo cheio desses botões, ó. Tá muito lindo. Aqui atrás também, dois botões, tá? Ele é um tom de azul escuro. Ele é um azul marinho bem escuro, da marca Iris Basic. Não é lã batida, é aquela imitação de lã batida, tá? Este moço aqui veste 90 de busto, tá? 90 de busto. Deixa eu só dar um confere aqui no forro dele, Brisa. Deixa eu só dar um confere no forro. Tá? O forro, aparentemente, tá bem lindo. Tá olhando assim, tá muito lindo. Não esquece de deixar teu joinha no vídeo pra nos ajudar no canal, tá bem? Participando, gurinha, vocês ajudam bastante. Ele tá lindo o forro também, ó. Bem, bem lindo. Bem elegante essa peça. Olha, abertinha assim. Tá muito lindo. Gurinhas, dá pra ir pro shopping, tá? Dá pra ir pro shopping sem problema algum. Né? Ele veste 90 de busto, tamanho M na etiqueta, tá R$ 69,00 e é código 18. R$ 69,00, código 18, este lindo, maravilhoso. A próxima peça, linda, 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 agora temos este casaco, olha só que estilo, gurias. É um casaco de lãzinha, tá? Muito lindo, ele tem até um coisinha de puxar aqui, ó. Olha, é linda essa peça. Tem capuz, tá? Muito maravilhoso. Muito, muito maravilhoso.
É uma peça, tu vê que ele já foi usado, mas ele tá mega lindo, mega lindo. Ele é lozinha, tá? E é bem alongado. Este moço aqui veste 100 de busto, não, 116 de busto, 86 de comprimento, tá? Ele não é forrado. E ele estica mais, de 116 a 125, 130 de busto, ele vai bem, tá? Ele tá a R$59 e é código 19, R$59, código 19. Lembrando, gurias, que nossas peças são todas higienizadas, tá? Às vezes acontece num comentário ou outro no canal falando coisas assim, né? Mas eu sempre procuro avisar vocês, tá? Sempre faço a higienização das peças, porque eu acho assim, ó, é o mínimo do que eu posso fazer, né? Mandar as peças bem limpinhas pra vocês, não importa, né? Nada, não vejo nenhum tipo de justificativa, né? Que eu possa justificar pra dizer pra vocês que eu vou mandar as peças de vocês se higienizar, né? Então, assim, elas já vão higienizadas. Quer fazer a tua higienização? Sem problema algum, tá? Porém, a gente tem sempre este cuidado pra te entregar. Tu vai receber elas limpinhas, tá bem? Gurias, a próxima lindeza. Passei um trabalho com essa peça, gurias. Eu vou explicar os detalhes delas pra vocês, tá? Dela. Gurias, temos este casaco, tá? Ele é muito bonito, bem elegante, né? Todo forrado de pelinho por dentro, ó. E por fora aqui, na manguinha. O que que ele tem que ele me enlouqueceu, gurias? Me enlouqueceu. Esses detalhes aqui dele, ó, soltam, gurias. Olha aqui, ó. Vocês vão ver que isso aqui solta, tá? Daqui mais um tempo, provavelmente, não vai ter mais nele, tá? Ó, isso aqui solta. E aí, vocês imaginem quando eu fiz a higienização dele. Pensa, quando eu tirei ele, assim, da máquina, gurias, as outras roupas, tudo, aí tem que bater. Umas eu tive que até re-higienizar elas de novo, relavar de novo, porque ficou essas coisinhas que ele solta, tá? Ele solta essas coisinhas, né? Mas é o máximo que ele faz, assim, porque ele tá lindo, lindo, lindo. O botão, pensa num botão diferente, gurias. O botão, assim, ó, é uma coisa espetacular, ó. Ele é assim, tá? Tu solta ele aqui assim e puxa aqui assim, gurias, ó. Isso aqui, ó. Ó, pra quem tem ansiedade, é até bom que fica abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando. Quem tem ansiedade vai me entender. Ele é bem diferente, ele é bem estiloso, tá? Mas tá caindo essas coisinhas dele, tá? Na hora ele sai. Eu ia até tirar toda, gurias, mas se eu tivesse tempo eu tirava. Gurias, esse moço aqui tem 100 de busto, tá? 62 de comprimento. Da marca, não sei. Não sei que marca é essa, gurias. É uma marca diferente, ó. Ah, ele é desta marca, bem diferente. Este moço aqui tá R$59 e é código 20. 59, código 20. A próxima peça, linda. Escutem todas as informações desta espetacular peça, meninas. Maravilhosa. Temos agora este casaco, sobretudo. Não sei bem como chamar, meninas, este poderoso aqui, ó. Chamarei de poderoso, tá? Lindo, lindo, lindo. Olha a estampa aqui embaixo, assim, ó. Gurias, ele tem um botãozinho só. Tu só fecha ele aqui na elegância, né? Ele é todo aberto, não tem mais botões, tá? Não caiu os botões. Ele é da marca Arte Paris, 100% lã, tá? Ele é uma peça assim, ó, linda, divina, maravilhosa. Acho que foi esse aqui que ele era produzido no, em Brasil. É, tinha um que era assim, ó, tava em francês. Orientando que ele tinha sido produzido no Brasil, mas era em francês. Eu acho que ele foi vendido, ele era pra ser vendido em algum lugar da França. Ele tá maravilhoso, esse daqui, tá? Este moço é tamanho 42 na etiqueta, 90 de comprimento, tá? Ele tá a R$89 e é código 21. R$89, código 21. Este maravilhoso, lindo, lindo e espetacular. Ele é tipo um casaco, gurias, assim, não. Nem sei como é que é a definição dele. Ele tá muito, muito lindo. Peraí. Voltamos pra nossa próxima lindeza. Linda e estilosa, meninas. Temos agora esta calça. Toda diferente, ó. Toda rasgada. Toda diferente, toda rasgada. Toda cheia dos detalhes. Gurias, tá linda essa calça. Ela é uma calça praticamente nova. Tá? Praticamente nova. Ela é da Blue Steel, tamanho 42 na etiqueta. Cos alto, tá? É uma peça bem estilosa, tá? Uma garimpeira e estilosa. Essa moça aqui tem 86 de cintura,
106 de quadril. Tamanho 42 na etiqueta, tá? R$35 e é código 22. R$35, código 22. A próxima lindeza e estilosidade. Estilosidade, meninas. Temos agora este blazer. Mas pensa num blazer lindo, gurias. Um blazer todo lindo, ó. Ele tem uns mesclados de amarelo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ele é estilo um xadrez discreto, tá? Um amarelo, um vermelho, um azul, assim. Ele é um xadrez bem discreto. Ele tá muito, muito lindo essa peça. Ele, eu acredito que é uma lã, tá? Ele não tem aqui uma porcentagem, tá? Eu acredito que ele é em lã. Ele pode ter um acrílico junto, tá? Mas ele tem lã misturada nele, na composição, tá? Ele veste 120 de busto, 120 fechadinho. Tem bolso aqui e bolso aqui. Ele tá muito elegante. Eu vou provar essa peça pra vocês verem, tá? Ele tem 120 de busto. Vamos ver, né? Um 110. O forro tá impecável, impecável, impecável. Não esquece do teu like, tá? Gurias, às vezes tem bastante gurias assistindo o vídeo e não tem tanto like. Deixem o like também. Olha que linda essa peça. Olha este blazer. Estilosérrimo, gurias, ó. Olha que tudão. Que lindo, lindo. Bem elegante essa peça. Ah, ele é bem alongado. Olha. Foi quase a metade da minha coxa, gurias. Ele é bem longo. Ele tem 81 de comprimento, tá? 120 de busto. Mas eu te digo assim, ó. Ele veste melhor, tá? A um 115. Até um 115 ele veste bem, tá? Ele veste bem até um 115. Ele tá R$69 e é código 23. 69, código 23. Tá bem bonita essa peça. Tá novo, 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 novo. Fez uns garimpos muito top. Muito, muito top. Pra quem pergunta das peças de couro, tá? Logo virão, gurias. Acredito que semana que vem a gente já vai fazer vídeo delas, tá? Mas não é de certeza ainda, tá? Tenho calma, porque eu tenho dois garimpos ainda bem, né? Interessantérrimos. Que vou provavelmente conseguir peças em couro. Então a gente tá deixando pra juntar tudo junto, né? Quantas peças tem lá, Léo? Tu lembra agora nesse preço último? Ali naquela arara que tu... recheou já. Já deve, a gente já deve ter umas quase 20 peças. Gurias, assim, ó. Não adianta pedir peças em couro antes dos vídeos, tá? Antes de eu apresentar nos vídeos. Porque principalmente essas não vou postar antes, tá bem? Então, assim, ó, fica ligada no canal. Não esquece de se inscrever e ativar o sino de notificação pra tu não perder. Sempre vai vir muito garimpo lindo. Tem no site, né? Ah, tem no site. Gurias, o site, né? Temos o site, não esqueçam. Depois desse garimpo, neste endereço aqui, ó. www.guriagarimpa.com.br. Vai lá no site, tem muita peça, tá sempre sendo abastecido, né, de peças lindas que são aqui do nosso garimpo, são as nossas peças lindas, as nossas peças higienizadas, tá? Tu compra por lá, tu compra lá no WhatsApp, porém a gente coloca na tua caixinha junto, né? Tu pode garimpar tanto no site quanto aqui nos vídeos, que vai tudo na mesma caixinha, sem problema algum, tá bom? Então assim, ó, não precisa te preocupar que é tudo garantido, tá bem? E vamos lá, que eu vou virar minha folha. O like, não esquece do like, não te esquece. Tá? A próxima lindeza, linda, linda, linda. Temos essa blusa segunda pele, tá? É uma blusa canelada, gurias, ó. Aquele tecido caneladinho, tá? Ela também. Tá bem linda, bem, bem cuidada, tá? É usada, mas tá mega conservada. Ela veste 96 a 100 de busto, tá? Estica um pouquinho. 61 de comprimento, tá? A R$22 e é código 24. R$22, código 24. A próxima lindeza, temos agora esta calça da Lança Perfume, meninas. Toda estilosa, tá? Ela é um cos alto, tá? Ó, ela é um cos mais alto, assim, ó. Tá muito bonita. Aqui, ó, essa parte da plaquinha Lança Perfume, tá? Ela tem um pouquinho descascado aqui. Tá? Mas ela tá muito linda. Diz Lança Perfume em tudo quanto é lado dessa peça. Ela é aquele preto que não é bem preto. Tem quase nada de elastano. 70 de cintura, 92 de quadril, 100 de comprimento. Na etiqueta veste um tamanho 36. Ela tá a R$28 e é código
25. R$28,00, código 25. A próxima lindeza, linda, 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 caiu, se jogando de faceira, gurias. Se jogando de faceira, temos esta saia em lãzinha. Também, gurias, assim, ó, tem algumas marquinhas de uso, né? Algumas marquinhas de bolinhas, tá? A gente já usou o amor. Tá vindo até um reforço pro amor agora, gurias. Meu amor é bom, né? O meu amor que eu tenho aqui, apesar dele ser a pilha, ele é bem bom, né? E vai vir um outro agora. Uma companheira pro meu amor. Agora vai vir um elétrico. Acho que tá quase chegando já, até que enfim. Tava saindo de Porto Alegre ontem. Gurias, assim, ó. Então, ele tem algumas marquinhas de uso, ela, tá? Mas tá linda, linda. Ela veste de 70 a 84 de cintura. Tamanho 42 na etiqueta. 62 de comprimento. Ela é uma peça CGC, meninas. Uma peça vintage. Linda, linda, linda. Tá a R$25,00 e é código 26. R$25,00, código 26. Falando em peças lindas, peças vintage, gurias amadas, a próxima lindeza. Deixa eu até limpar meus óculos pra enxergar ela melhor. Porque ela é divina. Ai, pensa numa peça diferente, gurias. Uma peça linda, maravilhosa. Tô apaixonada nessa peça, gurias. Ouçam todas as informações dela, tá? Todinhas, meninas, por favor. Temos agora esta jaqueta jeans. Linda. Perfeitamente linda. Olha estes botões, tá? Pensa numa peça vintage. Aqui tem bolso, tá? Ela é um jeans, gurias. Ela é um brim, assim, ó. Deixa eu abrir ela aqui pra vocês, tá? Linda essa peça. Não vi nada de detalhes nela, gurias. Vou provar pra ver como é que fica, tá? Gurias, essa peça é tamanho P na etiqueta, tá? Tamanho P na etiqueta. 61 de comprimento, tá? Ela veste melhor até um 105 de busto, eu acho, tá? Até um 105. A menos que tu queira usar ela abertinha assim, ó. Eu não usaria fechado, né? Mas acho que tem que ser até um 105, mais ou menos, de busto pra ela ficar legal. Ela é linda, gurias. Ela é simplesmente linda. Toda cheia de detalhes. Olha aqui o que ela tem no ombro aqui, assim, tá? A manga dela, ó. Toda. Este botão é maravilhoso. Ela tá muito, muito linda. Ela veste melhor até um 105 de busto, tá? Ela tem mais, ela vai ficar mais soltinha porque ela é usar mais estilo um over. Estilo um over. Estilo over, na verdade, né? Ela é linda, da marca All Time. Ó, eu acredito incansavelmente que é uma peça CGC, mas não tem na etiqueta que seja, tá? Pra comprovar, teoricamente. Mas a gente tá vendo que é, não tem nem como não ser, né? Olha atrás, tá? Essa moça aqui tá a R$69,00 e é código 27. R$69,00, código 27. Esta maravilhosidade, maravilhosa. Perfeição. A próxima peça, temos agora este vestido bem básico, meninas. Um vestido, um pretinho básico. Da marca Dimenta, tá? 93% algodão e 7% elastano. Ele é um tecido em algodão, ó. Tá muito lindo essa peça. Bem pretinho. Bem perfeito. Ele veste 84 de busto, 99 de comprimento. Na etiqueta tamanho G, tá? Ele tem 86 de cintura. Tá a R$20,00 e é código 28. R$20,00, código 28. Ele tá lindo. A próxima peça, para minhas garimpeiras plus size, olha esta lindeza, gurias. Temos esta sobre leg linda, linda, linda. Ela é um tecido que parece uma linhazinha, sabe? Tá muito linda, muito elegante essa peça. Olha, olha a estampa dela. Linda, de colorir o mundo. Essa peça aqui veste, deixa eu ver aqui, tamanho XG na etiqueta, 132 de busto, tá? Até estica um pouco mais, 132 de busto, 73 de comprimento. Ela tá por R$26,00 e é código 29, R$26,00, código 29. Linda essa peça, linda, linda, linda. Não esquece, quer garimpar alguma peça nesse número do WhatsApp, tá bem? Que tá na descrição do vídeo, também tem um link que tu clica direto e vem falar comigo.
A próxima lindeza. Temos esta blusinha em linha, meninas. É uma blusinha em linha, meia estação, tá? Uma peça CGC, gurias. Tá? Pensa na mimosa, que é esta preciosinha, tá? Ela tá linda. Da La Bonneterie, né? Uma qualidade muito boa de linhas, meninas. De peças, assim, de lãzinhas. Tudo. Eu acho essa marca muito top, sério. Essa moça aqui veste 90 a 96 de busto, tá? Ela é um tamanho M na etiqueta. 56 de comprimento. Ela é uma peça CGC, tá? A R$ 21,00 e é código 30. R$ 21,00 nosso código 30. A próxima lindeza, temos agora este blusão. Lindo, lindo, né? Ele é uma lãzinha acrílica, tá? Este aqui é uma lãzinha acrílica. Tem algumas marquinhas de uso nele, né? De algumas bolinhas, alguma coisa assim, tá? Mas vou dizer pra vocês, gurias, ele dá bem pra te dar rolê no shopping com ele, tá? Ele tá bem bonito. Ele tá bem bonito, né? Apesar de ter marcas de uso. Este lindo veste de 96 a 100 de busto. Tamanho P na etiqueta, 53 de comprimento. Ele tá por apenas R$ 24,00 e é código 31. R$ 24,00, código 31, este lindo. A próxima lindeza, rica, rica. Temos esta blusa, toda estilosa, meninas. Ela é em crepe, tá? Um poá assim, ó. Aqui é tem uma transparência. Na verdade, toda ela tem uma transparência. Porém, ela estica assim, ó. Tem aquele elástico, sabe? E na parte de baixo é mais soltinha. Ela tá linda, essa peça. Muito, muito linda. Essa moça aqui é da Zara, meninas, ó. Da Zara, tá? Tem até feixezinho na parte de trás. Até aqui assim tem um feixe, ó. Ela abre e um feixe. Essa moça aqui veste de 90 a 98 de busto. 58 de comprimento. Mas vamos assim, ó. Até uns 95 de busto, tá? Até uns 95. 58 de comprimento. Ela tá a R$ 35,00 e é código 32. R$ 35,00, código 32. Voltamos, meninas, para a próxima maravilhosidade também. Temos agora este vestido, todo, estilo vintage, meninas. Uma peça bem retrô. Lindo. Lindo, ó. Ele é um cinza, tá? Com risca de giz. Parece que foi riscado no giz, né, guria? Mas é aquele estilo de risca, tá? Ele tá lindo, essa peça. Impecável. E ele veste tamanho G na etiqueta. 90 de busto, 85 de comprimento. Tá R$ 35,00 e é código 33. R$ 35,00, código 33. Este lindão. A próxima peça. Temos agora este blusãozinho suéter básico, meninas, tá? Assim, gurias, ele também, ele tem algumas bolinhas, tá? No tecido dele, né? No tecido, na lãzinha dele. Mas ele tá bem bonito. E ele já é, gurias, ó. A própria lãzinha dele já tem umas coisinhas assim, ó, tá? Mas tem mais algumas bolinhas misturar, tá bem? Ele também tá bem bonito, dá pra te usar por baixo de casacos, né? E vai ficar bem lindo. Deixa eu ver, tá caindo coisinha. Este moço aqui veste tamanho GG na etiqueta. Tá? 102 a 110 de busto, 60 de comprimento, tá R$ 29,00 e é código 34. R$ 29,00, código 34. Este lindo, lindo. Não esquece, para garimpar, sempre nesse número do WhatsApp, me mandando código ou print da peça. A próxima lindeza, temos agora uma sobreleg, meninas, toda estilosa. Peraí, deixa eu só ver aqui. Não. Assim. Uma sobreleg toda estilosa. Olha a estampa dela, de rica. Vocês já vão entender quando eu digo, né? De rica, porque ela é uma Zara, meninos, tá? Uma Zara, né? Bem linda essa peça. A manguinha é mais fininha, gurias, ó. Ela veste um M, um G pequeno, tá? Até um M, um G pequeno, que o braço não seja muito, muito gordinho. Tá? Ela tá bem bonita, bem alongada. Ela tem 110 de busto, tá? 110 de busto, deixa eu só ver aqui, não diz aqui. Não diz um tamanho que dê pra gente ver, tá? Ela tem 110 de busto,
Mas eu te aconselho assim, ó, um G pequeno para usar ela, tá? Não GG. Ela tá a R$38 e é código 35. R$38, código 35. Esta linda, não vi nada de detalhes nela. Nada, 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 nada. Vou virar minha folha, tá? E te convido a não esquecer de deixar um like no vídeo para nos ajudar, tá bem? Para interagir no canal. Pra gente poder sempre trazer muito garimpo top para vocês. A próxima peça, temos esta calça canelada, ó. É uma calça canelada, linda. Ela é estilo uma leg, ela tem um detalhe, tá? Na verdade, acho que dois agora aqui. Tô vendo agora aqui, tá? É. Gurias, assim, ó. Ela tem, tipo, um risquinho aqui, ó. Tá? Na parte de trás, tá? É do tecido mesmo, eu acho, gurias. Ou pegou em alguma coisa, tá? É uma peça mais dia a dia, né? E embaixo também eu notei, tá? Que ela tá descosturada aqui. Ela não chega nem tá aberta. A segunda costura dela foi descosturada, tá? Ela tem bolso, né? E ela é estilo uma leg. Ela tá bem bonita, mas tem esses detalhes. É uma peça mais dia a dia. Ela tem de 94 a 104 de cintura. 102 a 110 de quadril. 102 a 112 de quadril, tá? Ela tá a R$27 e é código 36. 27, código 36, tá? Ela tem bastante elastano. A próxima peça, linda, também tem detalhe, tá? Vou mostrar pra vocês. Temos este sobretudão lindo, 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 de lã batida, meninas. Este aqui é um lã batida mesmo, tá? Ele tá bem bonito, essa peça. Deixa eu ver o forro aqui pra mostrar pra vocês. E já mostro o que, que ele tem de detalhes, tá? Tem bastante botões. Tem bolso, valorizamos bolso. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sino de notificação para não perder os vídeos. Ó, o forro tá impecável, Luiz. Impecável. Tá? Aqui, ó, ele foi dado um ponto na parte da frente, tá? Com uma linha mais clarinha. Dá pra tu trocar a cor dessa linha depois. Acho que ele tinha um puri... É puri? Como é que é? Puído. É puído, Márcia? Um puído, né? Tá? Ele tá bem bonito. Vou provar aqui pra vocês terem uma ideia. Ele é lã batida, gurias. Ele é um lã batida original. Ele não é fake. Tá, ó. A manguinha tá um pouquinho mais curta. Deixa eu ver aqui. É, ela é mais curta mesmo, tá? Eu gosto de usar assim, gurias. Eu gosto. Acho bem legal. Eu gosto de usar com esse detalhe aqui porque eu não fecho. Não gosto de fechar casaco muito. Ó. Tem 108 de busto. Então, veste bem um 108. Tá? Mas aí, como tu vai usar com blusão, né? Então, tu tem que ter um 105 de busto, até 104, de repente, dependendo da peça que tu vai usar. Eu tenho 110 e tô com blusão ainda e ele quase fecha em mim, tá? Ele é bem longo, guris. Foi lá na metade da minha canela, tem bolso, tá? Ele tá bem lindo. Ele tá... Ele tem 122 de comprimento. Ele tá a R$119 e é código 37. 119, código 37. Ele é lã batida mesmo. Ele não é fake. Aquele outro que eu mostrei antes, né? Lindo, lindo de morrer. É fake, mas esse aqui não é. Maravilhoso. Gurias amadas, foi a nossa última peça desse vídeo de hoje, né? Vocês estão vendo, a gente tá colocando mais peças nos vídeos, porque temos mais garimpeiras, né? Então, pra poder ter bastante peça, a gente tá trazendo bastante coisa pra vocês, tá bom? Fiquem ligadinhos nos vídeos, se inscrevam no canal, não esquece do like, tá? Muito importante, né? Pra participar do canal e pra vocês nos ajudarem também, tá bom? Por isso, um beijo, amo vocês. E amanhã tem vídeo extra. Amanhã é quarta, né? Hoje é terça. Gente, hoje é terça. Amanhã tem vídeo extra masculino, tá? Não sei se às 14, às 16 ou às 18 horas. Vai ser um desses horários. Ou antes, tá? Mas vai ter o vídeo extra das peças masculinas. Tem muita peça linda também, tá bom? Beijos, amo vocês. E até amanhã.